como Moisés lá no monte. A presença dele na sarça mudou teu ser, como Enoque que foi transladado, porque a cada passo caminhou com Deus. Este é o mesmo Deus que operou em ti. O verás manifestado com poder em teu ser. Ó Senhor, pela manhã tu ouvirás minha voz, pela manhã eu me apresentarei, ouvirás, pois em ti esperarei. Ó Senhor, em cada culto quero ouvir tua voz, em tua presença eu te louvarei, ouvirás, pois em ti esperarei. Graça e paz lhe seja multiplicada. Reflexão para minha vida, reflexão para a sua vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe e te guarde, e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. A minha Bíblia está aberta no livro de São Lucas, no capítulo 4, e versículo 17 em diante, onde Jesus é expulso de Nazaré. Veja bem, se chama Jesus de Nazaré. Mas, neste episódio, ele foi expulso de Nazaré e foi-lhe dado ali onde ele estava, sendo expulso de Nazaré, diz assim: então, pela virtude do Espírito, voltou Jesus para Galiléia, e a sua fama correu por todas as terras em derredor. Ele era estratégico. Sendo expulso de um lugar, ele foi para um outro, onde mais conhecido ele foi, e ensinava nas suas sinagogas e por todos era louvado. E chegando a Nazaré, onde fora criado, entrou num dia de sábado, segundo o seu costume, na sinagoga, e levantou-se para ler. E foi-lhe dado o livro do profeta Isaías, e quando abriu o livro, achou o lugar em que estava escrito: o Espírito do Senhor é sobre mim, pois que me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me a curar os quebrantados de coração e a pregoar liberdade aos cativos e dar vista aos cegos e pôr em liberdade os oprimidos e anunciar o ano aceitável do Senhor. E fechando o livro, assentou-se e os olhos de todo na sinagoga estavam fitos nele. Então começou a dizer-lhes: hoje se cumpriu esta escritura que eu acabei de ler diante de vossos olhos. E todos lhe davam testemunho e se maravilhavam. Quando Jesus abriu o livro do profeta Isaías e leu ali na sinagoga diante daquele povo que o estava ladeando, ele disse assim: hoje essa escritura que eu acabo de ler para vocês se cumpre diante de todos os vossos olhos.
porque eu sou o cumprimento dessas escrituras. Em outras palavras, ele estava dizendo isso. Alguns negaram, alguns não aceitaram que ele era o cumprimento daquela escritura de Isaías. Mas foi-lhes aberto o entendimento. Então começou a dizer-lhes: hoje se cumpriu esta escritura diante de vossos olhos. E logo ele abriu-lhes o entendimento para que eles compreendessem as escrituras do Velho Testamento que estavam profetizando acerca da vinda do Messias, que era Jesus. Irmãos, é tão difícil a gente reconhecer a hora, o momento e a pessoa. A coisa mais difícil que existe no mundo é nós reconhecermos a hora, o momento e a pessoa, biblicamente falando. A hora e o momento e a pessoa são três dificuldades que o homem tem para reconhecer a hora para tal fato, o momento para tal fato e a pessoa para tal fato. E ali aqueles discípulos tiveram que ter os seus entendimentos abertos para compreender a escritura que Jesus estava lhes falando. Ele diz: então começou a dizer-lhes: hoje se cumpriu essa escritura em vossos ouvidos. Vocês estão me vendo? Vocês estão me ouvindo? Eu sou a pessoa para esta hora, para este momento. E eu sou o cumprimento dessa escritura. As escrituras se cumprem hoje em indivíduos também. Esta é uma grande reflexão, ouvinte amado. Porque se você é espiritual, você consegue detectar a hora, o momento e a pessoa. E logo você consegue descobrir que você é a pessoa para esta hora, para este momento. Para crer nesta mensagem da hora, do momento. Não é um manjar passado, não é um maná que já foi deteriorado. Não, não é um maná do dia anterior, mas é um maná do dia da hora em que nós estamos vivendo. As escrituras se cumprem hoje em indivíduos, em pessoas. As escrituras se cumpriu em Judas. Naquela hora, naquele momento, Judas era aquela pessoa que tinha que estar ali para trair Jesus e para cumprir o tipo de José do Egito. Sim, as escrituras se cumpriram em Jezabel. Ela era a mulher para aquela hora, para aquele momento, para que as escrituras se cumprissem. Porque Jezabel fala de igreja. Acabe fala de Estado. Acabe estava casado com a igreja perversa, corrompida e pecaminosa de então. Acabe era o homem para a hora. Acabe era o homem para o momento. Jezabel era a mulher para a hora, para o momento, para que as escrituras se cumprissem. As escrituras se cumpriu em Caim. Caim era o homem para a hora, para o momento. Trair seu irmão, matar seu irmão, trair o sangue inocente, matar um sangue inocente. Mas Abel também era a pessoa, se cumprindo-se na escritura, para o momento e para a hora. Sim, as escrituras se cumpriram em Jambes e Jambres. Dois personagens bíblicos do tempo de Moisés. Eles tinham que estar ali para se opor a Moisés. As escrituras tinham que se cumprir. As escrituras se cumpriram em Datã, Coré e Abirão. Essa trindade diabólica que a terra os engoliu.
porque se opuseram à mensagem do dia, à mensagem da hora, que era a mensagem de Moisés. Ah, mas as Escrituras também se cumpriram em Abraão. As Escrituras se cumpriram em Ló, que amou o presente século, como Demas amou o presente século no tempo de Paulo, Ló amou o presente século nos tempos de Abraão. Amou ser um prefeito da cidade, amou a popularidade, amou a política. Mas as Escrituras também se cumpriram em Abraão, que virou as costas para tudo isso e disse para Ló: se você escolher a direita, eu irei para a esquerda. Se você escolher a esquerda, eu irei para a direita. Meu irmão, chega uma hora que as Escrituras têm que se cumprir em sua vida se você é um eleito. Se você é um Abraão, as Escrituras vão se cumprir, está se cumprindo em sua vida. Mas se você é um Ló, você vai escolher o oposto de Abraão. Não tenha dúvida, isto é fato. Quem é Ló escolhe Sodoma, e quem é Abraão escolhe as terras menos prováveis, os lugares menos prováveis, mas é justamente o lugar onde Deus abençoa e abençoará. Sim, amados, está escrito na mente de Deus toda a nossa trajetória aqui. Está escrito na mente de Deus a trajetória de todo crente Abraão aqui e de todo crente Ló. Às vezes nós queremos que todos vá no arrebatamento, e isso é lógico, isso é um bom desejo. Mas é uma multidão mista que está na igreja. Na igreja tem crentes verdadeiros, incrédulos e manufaturados, e as Escrituras se cumprem na vida deles. A reação deles, mais cedo ou mais tarde, vai mostrar que eles são as pessoas para aquela hora, para aquele momento e para o cumprimento das Escrituras. Somos o povo a quem Deus mais tem falado hoje. Deus não falou muito com Noé. Deus não falou muito com Abraão. Deus não falou muito com Moisés. Foram poucas as aparições. Mas Deus está falando conosco em todos os cultos. Somos o povo a quem mais Deus tem falado. Porém, o povo mais difícil para Deus moldar. Deus tem falado. Deus falou pouco com Abraão, com Moisés, com Davi, com Elias, mas conosco Ele está falando todos os dias. E mesmo assim nós somos um povo de dura serviço. Sabe por que isso? Ezequiel 37. Somos um vale de ossos secos, que precisa ouvir o assim diz o Senhor de um profeta, para que as Escrituras se cumpram e para que esses ossos ganhem fôlego, vida e espírito e carne. As Escrituras se cumprem na vida de moças fiéis, de moços fiéis como Sadraque, Misaque, Abednego, Daniel. As Escrituras se cumprem quando você vê um moço dedicado na igreja, uma moça, um irmão, uma irmã, uma família. Você sabe, as Escrituras estão se cumprindo ali. Quando você vê alguém que se batiza, mas nem se importa muito com esta grande responsabilidade, não se firma, não se posiciona, as Escrituras estão se cumprindo ali. E certamente esta é uma reflexão que não pode ser longa, mas é para você pensar seriamente. Se as Escrituras estão se cumprindo em você, como um homem pio, como uma mulher cheia de Deus, como uma mulher piedosa, como um homem piedoso, como um cristão verdadeiro, ou se as Escrituras estão se cumprindo em você como um Ló, que ama mais Sodoma,
Mas se você está com as Escrituras sendo cumpridas em sua vida, como Abraão, você sairá e deixará sua parentela e seguirá um caminho desconhecido, uma terra desconhecida, mas que no fim resultou na tremenda vitória no amor divino. Ó, Deus multiplicou a semente de Abraão como a areia do mar. E eu sou parte desse grãozinho da areia deste mar que Deus multiplicou a semente de Abraão. Você também é parte. Por isso, você não entende, meu irmão, minha irmã, o porquê que você não tem gosto pelas coisas do mundo. O mundo oferece, você às vezes dá até uma olhadinha, mas você diz, não é bem isso que eu quero. É porque as Escrituras têm que se cumprir em você. Você é a mulher para o tempo, você é a mulher para a hora, você é a mulher para aquele momento. Você é o homem para este tempo, você é o homem para esta hora, você é o homem para este momento, para o cumprimento das Escrituras em sua vida. Se a Bíblia diz que nos últimos dias haveria uma vinha de vinho tinto, as Escrituras se cumprem nesta vinha de vinho tinto, que é você, que é um filho e uma filha de Deus. O fato de você estar aí nesse cantinho da cidade, nessa sua casa onde você não tem nem muita amizade com vizinhos e às vezes até com parentes, sabe qual é o fato? Este fato é porque você tem as Escrituras de Abraão, que se separou também de todos e de tudo para que Deus pudesse trabalhar com ele. Se hoje Abraão é o nosso pai na fé, porque ele deixou um legado de separação. E se você é um filho de Abraão, você segue as pegadas de Abraão e as Escrituras se cumprem em sua vida. As Escrituras se cumprem na vida de um homem e de uma mulher de Deus que honra a palavra de Deus em todos os instantes de sua vida. Que Deus te ajude, meu irmão, minha irmã. Que Deus te ajude a fazer esta reflexão e se alegrar agora. Alegre o seu coração, porque as Escrituras se cumprem em você, como servo e serva de Deus, que toma ceia todos os meses, mesmo fraco, mas você está ali tomando a sua ceia, porque você sabe, as Escrituras se cumprem em mim, como um redimível, como uma redimível, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Com Cristo neste lugar, linda cidade, igual não tem, a mais ditosa Jerusalém.
a uma terra do outro lado, doce descanso tão esperado, ricas promessas vão se cumprir, coros de anjos vamos ouvir, milhões de vidas vão exaltar ao Rei eterno que vivo está. Na eternidade, pra sempre amém. Naquela cidade, Jerusalém, milhões de vidas vão exaltar ao Rei eterno que vivo está. Na eternidade, pra sempre amém. Naquela cidade, Jerusalém. Naquela cidade, Jerusalém.